rá kell a bittel. Cuida, rapaziada. Vocês já viram aí uma palhinha de como foi nossa aventura, né? Top de verdade, como sempre, ó. Rapaziada, estamos usando esse slug aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. R6 slug. Olha a qualidade desse bicho aí, ó. Agora aí tem qualidade. Se tiver defeito, é sujo na unha. Slug não tem, não. Você é doido. A gente tem esse slug aqui pra quem quiser adquirir, rapaziada. O contato tá aí no primeiro comentário fixado. E top de verdade. Isso aqui é de 21-25, na forma 217.7. Temos vários pesos e medidas. Ó, é esse slug aí. Na verdade, o peso não é esse daí, mas esse slug aí que a gente fabrica. É esse slug, na em vários pesos e medidas, né? E liga super premium, super macia. Usamos hoje aí, rapaziada. Hoje não, né? Sempre a gente usa ela. Carabina FX Royale 400. Lunetinha Vector Torex 6-24-50. FFP, né? Primeiro plano focal. Calor aqui, rapaziada. Scope Cam do nosso amigo Lúcio, da Balística Argans. Tamo junto, guerreiro. Top de verdade. E uma câmerazinha Firefly. A caixinha, deixa eu mostrar a caixinha pra vocês aqui. Eita, aqui é boa de verdade, rapaziada. Vocês já viram falar naquele um negócio que quanto mais aí fica, melhor. É esse aqui, ó. Você é doido. Agora eu chamei fake só, mas é porque eu não sei chamar. Bom de verdade, rapaziada. Tem que descarregar não, viu? Conseguimos pegar 3 bitelas, 6 bitelas, rapaziada. Tá aí o fritão da hora aí. É, perde um tiro numa juriti. A gente mostra também, né? Que aqui o que acontece a gente mostra. Juriti não dá 10 metros, talvez eu errei. A gente mostra. Ah, tu atirou ruim demais. Não importa. Eu vou mostrar o que aconteceu. E quase pegamos uma marreca também. Quer dizer, pelo menos quase tentamos, né? Na hora de disparar, bicha, deu fora. Mas tá valendo, rapaziada. Quem gostou do vídeo aí, dá aquele joinha pra fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve pra ajudar nós aí. E só agradecer, rapaziada. Bastante gente tá gostando do conteúdo, tá chegando junto, tá compartilhando. E é só agradecer. Fiquem todos com Deus. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Cuida, rapaziada, acabei de pegar um freio garantido aqui, ó. Rapaziada, já consegui pegar 3 perros com essa. As duas primeiras não consegui filmar nenhuma, rapaziada. Uma eu até tentei filmar, mas a gente vê a câmera descarregando. Aí botei pra carregar agora, ó. Atirei nessa aqui, rapaziada, bem pertinho. A bicha saiu perto demais. Ela ainda saiu andando ainda, como vocês puderam ver. Mas eu acho que é porque ela veio perto demais, ó. Aqui onde eu disparei nela, ó.
acho que dá uns 5 metros. Acho que pegou bem baixo o disparo, mas ela tá aqui, ó. Já plantou aqui. Ó. Aí, ó, frito garantido. Pegou bem baixo, rapaziada, só na carne dela. Acho que ela deu uma carreirinha ainda. Deixa, saiu em cima, rapaziada. Frito garantido. Rapaz, fazia tempo que essa lambu tava aqui. Eu não conseguia atirar, ligado? Perto demais. Eu não conseguia ver, mas agora deu certo. Frito garantido. Ah, rapaz, ela tava dentro desse escondido aqui de trás. Eu esperei ela vir aqui, ó. Só que ela passou aqui, eu não consegui atirar. Ela foi pra ali, rapaziada. Eu via ela, mas quando eu ia fazer visada na luneta, eu acho que esses galhos aqui na frente, ó, atrapalhavam, eu não via de jeito nenhum. Até que consegui pegar o frito garantido. Pertinho, rapaziada. É por causa que não conseguiu ver. Fazer o tempo que ela cantar. Toda vez que eu chamar, ela respondia. Olha aí, ó. Tava bem nesse caminhozinho aqui, ó. Frito garantido. Mais um pra nós aí, ó. Vocês conseguem ver, rapaziada? Mesmo onde eu botei, viu? Bem onde eu botei mesmo. Frito garantido. É. A caixinha. Eita, tá bem carregadinha. Cuida. Frito garantido, rapaziada. Pai da lambu veio em cima, menino. Perto demais, mano. Faz tempo que essa bicha tá me arrodeando, eu não consegui atirar nela. Cuida, menino, rapaz. Acabei de pegar uma lambu bem aqui, rapaziada. Eu acho que dá uns 5, 6 metros. Ó, tô aqui na estradinha aqui, ó. Tava descansando aqui na sombra faz tempo. Essa lambu tinha respondido longe lá, longe. Aí eu digo, vou esperar um instantinho aqui, depois eu entro. Depois eu entro atrás dela, tava bem cansado. Só que antes, né, eu já tinha escutado ela cantar, tinha ligado a caixinha um pouquinho. Aí só que fiquei aqui. Rapaz, de repente ela cantou bem aqui, rapaz, em cima mesmo. Eu consegui fazer um disparo. Ai, ó, onde eu tava aqui, as coisas tudo aí, ó. Perto, perto demais, rapaziada. Ela, dentro desses pau aqui, eu não consegui atirar. Ele tava no meio. Olha a distância. Olha. Tá aqui, ó. Olha. O frito garantido. A bitelona aí, ó. Olha onde eu tava aí, ó. A vareda aí, ó. Rapaz, tá aí, dá 5 metros. Tu é doido? Frito garantido. Mais um aí. Frito garantido. 50 metros, rapaziada. Vou tentar pegar aquela bitela. Tem uns... Ah, buceta, viu? Na hora do disparo, ela saiu. Cuida, rapaziada. Rapaz, eu, o tal do caçador, o pescador, leva o nome de mentiroso, né?
A gente vive muita aventura, muita coisa que muita gente até duvida. E aconteceu comigo aqui nesse instante. Eu vou contar, talvez alguém, tem alguém que nem acredite não, né? Mas tem outros que sabem que é verdade, vai acreditar. Ó, piozinho pé roxo. Olha, aqui pra vocês. A galera fala que a lambu, quando ela tá choca, ela não vem. Vem se a caixinha não presta. Não vem se a caixinha não prestar. Se a caixinha prestar, vem. Vem, eu garanto. Essa daqui veio. Ó. O ovinho dela. Talvez já tava perto de nascer, né? O pintinho já escutando. Rei bolando atrás. Tá aqui, às vezes a negada não quer acreditar. Mas daqui foi um fato que aconteceu neste instante. Tá aqui. Não tem pressão de eu estar mentindo.